Olá pessoal do canal, mais uma vez a gente aqui com uma dica. Dessa vez foi para desvendar um mistério. O cliente reclamava que a máquina fazia um barulho, parecia que ia levantar voo, uma trepidação absurda depois de 1 hora de uso. Chegamos aqui, realmente um barulho muito grande depois de 1 hora de uso, ele vai aumentando. Não tem o que você faça na máquina que faça parar, mexe para lá, mexe para cá e a máquina não para, tá? Mexemos bastante e eu acabei descobrindo agora no final e vou dividir com vocês. Quem sabe vocês não pegam. Esse defeito veio de fábrica, tá, pessoal? Essa máquina foi instalada aqui nova, o técnico instalou, não conseguiu resolver. Chamou a gente aqui, a equipe pensou do split veio e nós conseguimos agora desvendar o mistério. E vou dividir com vocês. Olha aí, pessoal, a gente está aqui com a máquina e resolvi levantar. Aqui, já que vinha desse lado aqui, eu resolvi levantar a serpentina, tá? Quando eu levantei a serpentina, imediatamente parou o barulho. E aí a gente começou a procurar aqui. E como vocês podem ver, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, tá só um minuto. Tô em campo sozinho aqui e fica difícil, mas vou mostrar aqui pra vocês, olha. A turbina, pessoal, na fábrica, tá? Não, isso é importante lembrar, na fábrica. Olha aí, ó. Deixa eu rodar ela aqui. Não sei se eu consigo mostrar pra você. Ó, aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui, pessoal? Aí, ó. Aqui tem uma, ó. Aí, ó. Tá vendo marcado aí, pessoal? Ó, a turbina rodando. Né? Nesse ponto, depois de um tempo de funcionamento, ela começava a arrastar. Tá? Aqui na carenagem da máquina. Beleza? Arrastava aqui na carenagem, não, na verdade aqui na serpentina, né? Nessa proteção aqui da serpentina, ela arrastava nela. Ela tá lá, dá pra vocês verem, né? Olha lá, a marca lá. E aí, o que nós fizemos? Aí nessa parte vocês já devem saber o que fazer, né? Aquele parafusinho que a gente tem ali, né? Não sei se eu consigo mostrar aqui pra vocês também. Desculpa aí o mau jeito, pessoal, eu tô em campo, então é meio que difícil, né, ir sozinho. Aqui, ó, né, a gente tem aquele parafusinho lá, ó. Como a máquina é nova, ficou fácil, né, eu afrouxei e a máquina tava toda pro lado esquerdo, a turbina tava toda pro lado esquerdo. E aí eu ajustei ela, regulei na medida certa e ela agora começou a rodar tranquilamente. Na mão antes não dava pra ver, tá, pessoal? Então aí com isso a gente resolveu mais um mistério nos equipamentos split, tá bom? Dessa vez um Conf 18.000 inverter novo, quem diria que viria assim de fábrica? Tá aí. Então quem gostou aí dá um like, se inscreve no canal e vem mais dicas por aí, tá? Um grande abraço, em frente sempre. Pensou em inverter, pensou Anderson do split.